Mozart, aos 4 anos de idade, realizou sua primeira composição. Diferentemente, Vincent van Gogh descobriu que era um grande pintor a partir dos seus 30 anos de idade. Veja, se você às vezes se pergunta, será que eu tenho algum talento, algum dom? Ou será que existe dom ou talento? Saiba que não é possível que não exista, porque as pessoas têm funções diferentes, é só você reparar ao seu redor. Então, muitos se incomodam e dizem, mas imagina que você pode fazer o que você quiser. Existem professores aos montes na internet que prometem que qualquer um é capaz de desenhar. Eu não faço isso. Eu costumo dizer o seguinte, se você tem combustível da vontade, é ela que vai te mover, que vai conseguir te deslocar para que você aprenda realmente aquilo que você quer. Então nada melhor que a honestidade. O professor é uma ponte entre o aluno e o conhecimento. E é ele que vai só dar os caminhos, os instrumentos, para que esse mesmo aluno que já tem uma predisposição consiga atingir o seu fim. Esse é o objetivo do Estudiontos, e é isso que eu sempre acreditei. O projeto do Estudiontos, ele existe justamente porque acredita que é possível aproximar os conhecimentos. Siga Estudiontos pelas redes sociais e acompanhe nosso trabalho, onde o ser se realiza na criatividade.